مرحبا يا حلوين، كيفكم؟ شو أخباركم؟ منيح؟ الحمد لله السلامة. Eu, Zahara, quero convidar vocês para a mostra Gritos do Cotidiano Rompendo Estruturas, que vai acontecer no dia 25, 26 e 27 de fevereiro, 19 horas, no horário de Rondônia. Vocês podem procurar nas redes do Teatro Guante. Zahara vai apresentar no domingo, dia 27, e vai trazer para vocês um chá. Chá comigo! Yala Go! Do grito, do silêncio e outras sobrevivências cotidianas. Espero vocês. Masaleme!